Olá, gente amiga que acompanha sempre Cabo Joás TV Vaqueira. Olha, a gente estamos aqui pela Serrita, mostrando um pouquinho da Serrita. Vamos pegar agora sentido Morelândia, né? Vamos mostrar aqui, tem um cenário muito bonito. Vamos mostrar a todos vocês que estão sempre aí acompanhando o nosso trabalho. Ó, aqui estamos passando em frente ao estádio, né? Que chama Ferreirão, o campo. Ali na frente tem o Centro de Atividades Econômicas, né, chamado CAI. Tem uma festa por ano. Olha o pé de mandacaru, como tá bonito. Pé de mandacaru, cheio de mandacaru. Eita, tá bonito, vou bater uma foto isso aí. Ó, aqui, ó. É o Centro de Atividades. Muito, muito bonito aqui nesse, né, cenário. Vamos pegar agora a PE. Já estamos na PE, né? Vamos seguir sentido Morelândia agora. Quem vai para Morelândia? Eita, que é o urubu ali, ó. Ixi Maria. Olha a pista como tá de urubu. Tem que ir bem devagarzinho para eles não bater no vidro. Tem alguma coisa que jogar aqui, né? Jogando alguma coisa por aqui, viu? Perigoso, viu? Para bater no vidro do carro, tem um acidente. Ó, aqui a gente tá pegando. Aqui vai balançar um pouco a imagem porque tem muito buraco, né? Buraco assim, muito remendo. Feito de muito remendo. É um cenário bonito aqui, o nosso sertão. O cenário tá todo verdinho. Tá uma maravilha. Ó, passando aqui pelas terras do nosso saudoso compadre Chico Girão. Aqui, gente, já é o sítio Catolé, viu? Aqui já é o sítio Catolé. Como eu falei, aqui a gente está seguindo sentido a cidade de Morelândia. E também a cidade de Exu, né? A cidade de Exu é a terra de Luiz Gonzaga, o rei do Baião, que fica mais ou menos daqui, mais ou menos uns 80 quilômetros, 70, 80 quilômetros, é a cidade de Exu. Já fui lá uma vez, não filmei muito, não fiz poucos vídeos, mas qualquer dia a gente vai voltar à cidade lá do. Oi, como tá? Viu? Na volta a gente vai pegar. Do rei do Baião, Luiz Gonzaga. Essa estrada aqui ela é muito remendada e aí dá um trabalho danado, viu? O cabo circular. Tem animais na pista também ali, ó. A gente tá vendo. Os bois passando aí de um lado para outro. É, no interior, nessa época, né, tem muita comida, muito pasto, aí o pessoal solta, ó, solta nas beiras de pista, os animais ficam aí circulando de um lado para outro. Então é isso, gente, aquele abraço. Estamos viajando, vamos pegar aqui um pedacinho da área rural para vocês verem. Isso aqui é cheio de buraco, aqui dá uma balançada grande. Então, os buracos tem umas. Ó, vamos pegar aqui agora só para mostrar um pouquinho a vocês como é os tabuleiros, viu? Os tabuleiros de Serrita, ó.
essas terras brancas aqui que vocês estão vendo é chamado de tabuleiro. São chamados tabuleiros. Ó, terra muito branca, como vocês estão vendo, é uma terra de areia, né? Aqui no sertão, nessa região, tem dois tipos. É esse tipo de solo, mais os três, né? Tem o maçapê também, né? É o... esse tabuleiro branco. Tem umas terras chamadas maçapê, que é um lamedo danado quando chove, fica escorregando. E tem a chapada, né? Que é a chapada de pedra que o pessoal fala. É umas terras que tem muita pedra, né? Mas também dá muito capim. São terras férteis, as terras do nosso lindo sertão de Pernambuco. Não é bonito, gente, o nosso sertão? Vocês viajando, vocês vendo a área rural do nosso município. Nosso lindo município de Serrita. Serrita, como eu falei, 20 mil habitantes. Uma cidade mais rural, né? Tá tudo verde. Nosso sertão choveu. Fica aí essa maravilha de lugar. Tchau, gente. Aquele abraço.